boa tarde, seja muito bem-vindo à nossa resenha da Copa. Está começando aqui pelo Facebook do Diário da Região, um pouquinho atrasado os probleminhas técnicos com a internet, mas estamos aqui para bater aquele papo. Hoje não tivemos jogo pela Copa do Mundo, o Matão está triste, mas está feliz porque ele não errou nenhum palpite hoje, né? Acertou todos. Acertou. Finalmente. E nosso convidado hoje, quem é? Rui Guimarães. Muito obrigado, seu Rui, por ter vindo aí, aceitado o nosso convite. Ele vem bater um papo, seu Rui, que é historiador, de uma data importante que é hoje. Inclusive, ele foi personagem da nossa matéria na edição impressa do Diário da Região sobre os 60 anos da conquista do Mundial de 1958. Seja muito bem-vindo, seu Rui. Muito obrigado pela participação. Então, estamos aqui hoje participando aqui para o Diário da Região. Eu estou entre três jovens aqui que não tinha nem nascido. Em 1958, eu tenho certeza que nenhum deles tem 60 anos. Nenhum deles. Eu, naquela época, já estava com 11 anos e acompanhava meu pai, que era esportista. Meu pai era entusiasta no futebol, gostava muito do Rio Preto. E quando chegou a Copa do Mundo de 58, primeiro nós tivemos... O Brasil teve uma decepção em 1950, quando fizeram a Copa, a decisão da Copa no Maracanã. A nossa seleção era favoritíssima. Ninguém, já até faixa de campeão, já estavam colocando os torcedores. E nós tivemos aquela tragédia em 50. É verdade. O Uruguai foi campeão. Aí foi aquela decepção. E o comando da seleção estava na mão dos cariocas. Antigamente chamava-se CBD, Confederação Brasileira de Esportes. Era um órgão oficial do governo federal. Então, o presidente da CBD, na época, convidou o seu, como é que chama lá, da TV Record? Paulo Machado de Carvalho. Doutor Paulo Machado de Carvalho, para comandar a seleção. O Brasil foi em 54, acho que foi na Suíça, não conseguiu. E em 58, na Suécia, o Brasil se torna campeão mundial de futebol. E o senhor, assim, a gente sabe, era uma época diferente. Hoje nós estamos aqui na internet batendo um papo, né? Veículos de comunicação, a gente tem transmissão em 3, 4 canais, né? De TV passando os jogos da Copa. E naquela época era único e exclusivamente o rádio. O rádio. E os jogadores, às vezes, a seleção, tinha a seleção que não viajava de avião. Viajava de navio antigamente. Eu não sei se a nossa foi de avião ou se foi de navio. E os jogadores iam fazendo a preparação física no navio. Antigamente era assim, né? Hoje eles pegam um avião e 12 horas já estão lá do outro lado do mundo, né? Então é completamente diferente. Os campos, os gramados, né? E o Brasil hoje, ele é bicampeão mundial de futebol. Nós ganhamos em 58, campeão mundial, em 62, repetiu-se quase a mesma formação de 58. Teve uma ou duas alterações no time só. A safra vencedora. Fomos para o Chile, o Pelé se machucou, o Pelé teve uma contusão, entrou Amarildo entra e faz dois gols contra a Espanha. O Brasil se torna bicampeão mundial. O senhor Rodrigo, legal. E foi até uma decepção em 66, né, que caçaram o Pelé aos portugueses, porque acreditava-se que venceria 66 também. Né? Sabe o que aconteceu em 66? Teve um erro grave. Nós montamos, até eu fiquei de trazer essas fotos e acabei esquecendo. Nós montamos 4 seleções: branca, azul, verde, amarela. Branca, azul, amarela e verde. Tinha 4 seleções o Brasil tinha, formado. E o técnico ficou perdido. Tinha tanto jogador bom para jogar em 66, e no fim levaram uma seleção, escolheram um time, né? Ficou muita gente para trás e a desorganização foi total. Nós chegamos na Inglaterra, acho que foi na Inglaterra, né? 66. Isso. E um jogo contra Portugal, machucaram o Pelé. Deram um pontapé no Pelé, o Pelé ia caindo, o cara chutou o joelho dele, o Tostão, o Gerson, essa turma. Quando chegou 70,
convidaram esses jogadores para jogar em 70, eles não queriam ir. É. Não queriam ir mais. Por causa da desorganização. Teve um. Não sei que problema que houve lá, que não deu nada certo em 66. Aí em 70 monta-se um time e na época, em 70 já era o governo militar. Não sei se o presidente, se não me engano, era o general Médici, da Rasta Azul Médici, se não me engano. Se eu tiver errado, depois vocês me perdoam. Formou-se uma seleção brasileira, colocaram de técnico o seu João Saldanha, que era um radialista famoso no Rio de Janeiro. Ele montou, o dia da escala, da convocação dos jogadores, ele começou: goleiro, Félix, reserva, Leão e Ado. Aí já deu a escalação. Já deu a escalação. Lateral direito. Lateral direito. Carlos Alberto, Zé Maria, reserva. E tinha craque que sobrava, né? E foi falando, ele escalou o time. Aí o time começou a fazer a eliminatória. É. Jogou a eliminatória, depois jogou com o Paraguai, aí a eliminatória. E não sei, a história fala que na época ele era do Partido Comunista. O João Saldanha era do Partido Comunista. E veio uma ordem lá de cima que tirasse o Saldanha e colocasse um técnico. O governo militar não aceitou o Saldanha. Nossa, a política interferindo no futebol, né? Então, essa Copa que nós ganhamos em 70, nós devemos muito à inteligência e o conhecimento do Saldanha. Porque ele que convocou esses jogadores. E o Zagallo veio. O Zagallo foi jogador muitos anos, inteligente, formou-se uma seleção. Teve jogador que foi adaptado em outra posição, né? O Rivelino jogou de ponta esquerda, ele era meia no Corinthians. O Piazza era volante no Cruzeiro, entrou, foi para a quarta zaga, né? Tinha o Joel de reserva, tinha um lateral esquerdo, o Marco Antônio do Fluminense, só que era muito bonzinho, muito categoria, puseram o Everaldo, o Gaúcho. O time foi acertando na Copa, mas nós fomos 45 dias antes, e o time da seleção de 70... foi 45 dias antes. O Jairzinho, pai do Jair, aí, técnico do Santos, o Jairzinho era... Jair Ventura. Era um tremendo de um ponta-direita. Chegou com um cabelão lá no México, os caras mandaram sentar na cadeira, passava a máquina. Você pode ver, vocês dão uma olhada no jogo de 70, só vê jogador bem barbeado, cabelo curto. Estilo militar. Estilo militar. É por conta da... E a preparação física... 70 foi uma preparação física já moderna, né? 58, 62 tinha preparação física, mas não era igual essa de 70. O governo militar lançou Cláudio Coutinho, preparador físico, Edmildo Chirol, o Parreira, todos esses caras fizeram um treinamento por causa da atitude no México. O jogador ia jogar em lugar que tinha pouco oxigênio. A seleção foi tão bem preparada, deu uma aula de futebol. Eu duvido as pessoas que conhecem futebol mesmo, que viu jogar 58, 62 e 70. E essas outras que apareceram depois, foram campeão, igual 70 não teve. É verdade. Não. Ó, deixa eu registrar aqui, está participando o pessoal. Aqui é bem democrático, é um bate-papo, o pessoal vem aí participando com a gente também. Faz perguntas, só tem pergunta do Fernando Monteiro Guimarães, você conhece esse Fernando, menino? Fernando, esse é meu filho. Tá falando aqui, ó, boa noite pro meu pai, se ele acha que o Neymar teria espaço nas seleções de 58, 62 e 70. Me fala o que o senhor falou. A dona Cássia disse que adora assistir a resenha, eu sei, dona Cássia, o Olavo também participando aqui, o Pedro Zac, o Anderson, o Henrique Fernandes, grande Rio Pretense, um abraço para ele. O seu Rui foi jogador do Rio Preto, tá? Começou no Amador, foi jogador profissional do Rio Preto. Mas parou aos 26, né, seu Rui? 26 anos, já encerrei. Neymar cabe nesses times aí, seu Rui? Não, eu tive convite para jogar em Curitiba. Uma vez eu estava jogando na Várzea, chegou umas pessoas de Curitiba, queria me levar de avião. Porque todo mundo que assistiu eu jogar sabe que eu jogava bem. Eu não posso falar que eu era craque, mas eu sabia jogar futebol, viu? O nome artístico? Não, o nome artístico era Rui mesmo, Rui. Só que na Várzea aí, eu tinha um apelido de Rui Bolinha.
Então, naquela época, o nego falava em bolinha, era uma pessoa viciada em tomar bolinha. Ah. Era uma entorpecente. Mas não, eu tinha esse apelido porque eu gostava de jogar aquele jogo de biroca. Ah, de biroca. Não sei se vocês jogavam na terra as bolinhas, tudo. Eu acho que o Vitor não, mas eu já... E puseram já o apelido, geração. Porque eu jogava muito bolinha, brincava em frente à minha casa. O seu Rui, e o Neymar tem lugar em algumas seleções aí? O Neymar é o seguinte, ó. Ele é um jogador, ele sabe jogar futebol, mas tem certos requisitos que ele precisa corrigir. Ele foi lá para a Europa e se tornou um jogador assim, que na Europa o jogador precisa ser educado, não pode desprezar o adversário. O Neymar, quando uma pessoa derrubava ele olha para o cara assim e dá um sorriso de gozação. Você quer ver uma coisa que irrita um jogador, adversário? É o desprezo. É o desprezo. Você dá aquela risada de desprezo, você tem que ser simpático. Você vê o Messi jogar lá na Europa, o Messi, um cara derruba ele, eles fazem questão de levantar o Messi e pedir desculpa. Pedir desculpa, porque o Messi é uma figura impressionante, como é que esse moço, ele é diferente. Uhum. Ele não briga. Agora ele está meio nervoso jogando para a seleção, porque estão jogando tudo nas costas outro dele. Contexto, né? Todo mundo jogando nas costas dele, que ele tem que resolver. Quem que é favorito nessa Copa atual aí, das seleções que o senhor viu jogar aí? Quem que o senhor coloca que está despontando aí? O senhor acha que o Brasil tem? Aí nós temos o seguinte, ó, a Bélgica, a Inglaterra, a Uruguai. Uruguai, nós precisamos ter cuidado com o Uruguai. O Uruguai vem subindo, está jogando bem o time. Não tomou nenhum time gol na primeira jogando fase, para ganhar jogo. Eles não estão querendo dar espetáculo. Uhum. Você pode ver, o jogo do Uruguai, aquele jogo de eficiência. E a Argentina se melhorar um pouco, vai dar trabalho para chegar lá também. A Argentina também tem um bom time, mas tem umas peças que ainda não acompanham o raciocínio do Messi. Verdade. O Messi é muito inteligente, ele está no meio de três, ele vê um buraquinho ali, ele solta uma bola, ele deixa o companheiro dele na cara do gol para fazer. O senhor Rui, a gente fez a matéria hoje, né, publicada na página do Diário, no caderno da Copa, falando sobre como o Rio Preto viu a Copa de 58, né? E inclusive a história do senhor serve como pra gente figurar e tudo mais, por conta da turma se reunir para ouvir o jogo e tal. Eu queria saber, assim, além disso, se o senhor puder contar como que foi nessa época, se depois, quando o senhor viu os gols por vídeo, o senhor teve alguma decepção em relação ao que o senhor ouvia no rádio? Porque não, o rádio chiava, os narradores contavam o que realmente estava acontecendo, o senhor teve alguma decepção? Alguma coisa que mudou do que o senhor tinha ouvido na época? Antigamente, quando em 58, não tinha televisão para nós. No velho mundo, nos países de primeiro mundo, eles acho que já tinham televisão para eles lá. E nós não. Nós não tínhamos chegado ainda esse progresso. Então, o que dominava tudo era o rádio. Então você pegava, você acompanhava a transmissão do futebol pelo rádio, Pedro Luiz, Mário Moraes, o Edson Leite, era tudo, os locutores, a gente tinha uma confiança na transmissão deles, e quando veio a época dos vídeos, que a gente ia ver o jogo, falava, poxa vida aí, ó. Do jeitinho que o locutor... Do jeito que ele narrava. Então, dava gosto. A gente sentava na frente do rádio, ele falava assim, o time tal está à sua esquerda, no rádio. Do seu rádio. À sua direita está o Brasil. Né? Vestindo então, as cores. Isso ditou moda, né? Até hoje a gente ouve transmissões então, de rádio que o pessoal a grande maioria, essa localização. A grande maioria das pessoas antigamente... Tinha uma febre no Brasil que todo mundo gostava de futebol. Todo mundo gostava de brincar com uma bola. Todo lugar que você ia, dia de domingo, os campos de futebol, sempre gente jogando. Então, o que acontecia? As pessoas entendiam de futebol. Entendiam. Então, vai bater o escanteio. Antigamente, eles falavam corner. Uhum. Vai bater o corner. Né? Chamava o volante de central. Era... Então, vai bater no lado direito lá. Você ficava imaginando o jogador lá na ponta direita.
Legal. Né? Então, a gente usava muito a memória. Uhum. A memória. E é interessante isso que o senhor está falando, porque, por exemplo, eu sou de uma geração mais nova, mas meu pai é nascido em 56, mas ele conta que eles tinham essa rotina, eles moravam em sítio, de se reunir em volta do rádio para ouvir um jogo. É. E que havia, tipo, quando o locutor transmitia, falava, fintou aqui, fintou ali e tal, eles mesmos tinham comentário, nossa, esse cara joga bem, hein? Esse cara tá fintando pra caramba. A confiança que eles tinham. E toda hora fala o nome desse jogador. É. Toda hora ele pegava a bola, os caras falavam, esse cara tá jogando muita bola, porque toda hora fala o nome dele. Né? Bacana. A participação. Agora, hoje é tudo quanto é tipo de ângulo para tirar dúvida. Agora tem até o VAR. Cara, eu queria que o senhor falasse um pouco dessa tecnologia. A gente está falando de uma época que estava em frente a um rádio para acompanhar um jogo e hoje a arbitragem tem auxílio da imagem para não errar. É. Às vezes o árbitro erra, mas a imagem corrige, né? É. O árbitro dá um pênalti, né? Eu estava comentando com vocês, na minha opinião, aquele pênalti contra Argentina não houve o pênalti. Pênalti do Mascherano. Foi, né? Foi ao contrário. A falta foi do atacante dele, que foi afastando e ia derrubar o Mascherano de costa. Ele pegou e grudou na cintura. E deu a impressão que o cara começa a fazer a falta, a bola vem vindo, o cara começa a empurrar ele. É verdade. Então, são detalhes. É malandragem. Mas você vê que a justiça foi feita, que no final do jogo a Argentina fez um gol bonito lá. Mereceu a vitória, né? É verdade. Mereceu. Diga aí, Vitão. Ô, Zé, eu tava vendo uma matéria hoje sobre fotos da Copa nessa primeira fase. Tinha uma foto, cara, que era de cima do jogador. Que tem uma câmera da FIFA, né? Que fica rodando. Eu falei, cara, eu acho que daqui umas duas Copas do Mundo vão dar um jeito de colocar no vestiário, de mostrar como que o jogador está entrando dentro de campo. E até porque uma cada câmera vez de fica bordo mais do invasivo. Atleta, né? Eu acho que... E cada vez fica mais invasivo, cara, a Copa do Mundo, né? A transmissão e tudo mais, porque todo mundo quer saber o que está acontecendo. E o senhor contou uma história dessa, só que com um jovem, então, de 17 anos, que vinha aqui em Rio Preto com uma camisa grande, franzino. É. E depois da Copa do Mundo de 58, uma das primeiras partidas do Santos, do Pelé, foi... Em Rio Preto contra o América, Rio Preto, né? Contra o América. O senhor falou que estava nesse jogo. Como que o senhor lembra dessa experiência? A gente, o Santos entrava em campo, os jogadores tudo já de 25, 26 anos, 27, tudo com a estrutura física formada, todo mundo forte. Tudo e ele era um criolinho, nós falamos criolo. Era um criolinho, magrinho, mas só que era esperto, era rápido. E todo mundo, o comentário era o seguinte... Se esse criolinho não se mascarar, ele vai dar um grande jogador. As pessoas que, inclusive os jogadores do América que a gente conversava, o Bertolino, o Ambrósio, falaram, nossa, olha, esse criolinho vai dar o que falar. Vai dar o que falar, aí deu, né? Se ele não mascarar, ele vai longe. Virou só o atleta do céu. Virou o rei. E eu estava comentando com o Vitor sobre o Pelé, depois que ele encorpou... Na década de 60, tudo, ele vinha jogar aqui, ele entrava em campo, a gente olhava para o Pelé, eu não sei o que tinha na figura dele, tinha uma coisa que brilhava, ele era diferente, era um jogador diferente de todos. Todos também sabiam jogar futebol muito bem, os companheiros, mas ele era uma pessoa diferente, tinha um brilho. Além de bom, ele soube usar muito da malandragem no futebol também. Da malandragem, né? Também. Ele era habilidoso e era o cara que sabia jogar com inteligência. É. Tem os folclóricos causos aí do Jairzão. Né, que foi muito elogiado por ele, só para quê? Para levar a bola nas costas, né? Jairzão deu uma entrada firme nele, ele pegou e falou, ô Jair, eu tô querendo levar você pro Santos, pô. Todo mundo tá falando bem de você. Você precisa jogar clássico. Sai jogando, né? Sai jogando. Pra você mostrar pro Santos que você sabe jogar futebol. O Jairzão ouviu ele. Foi sair jogando, ele roubou a bola. Então, meteu o gol. Muito bom. Ô Zé, e pedi a participação do pessoal de casa, porque assim, imagino que a geração que tenha visto a Copa de 58 não esteja online, né? Pode ser que tenha um ou outro que esteja nesse mundo virtual, verdade. Mas acredito que a maioria não. Mas os filhos e netos estão. E sempre tem um vô, um tio, uma tia, que comenta o que viu, o que vivenciou, né? Se puder compartilhar com a gente também. Ah, meu vô, a gente fez até na matéria de hoje uma família de meridiano que
avô guardou o álbum de figurinhas da Copa de 58 comemoração. É, e ela legal. Que avisou a gente, né? É. Se fosse o avô, o avô não avisaria, mas ela avisou. Ó, então, já que a gente está falando de participação, Evaristo Pedro Santos está participando aqui, dando um olá. Olá, Evaristo, obrigado por participar da resenha com a gente. Ele disse: o Brasil 2-1 no México, já está dando palpite aqui da vitória na segunda-feira. O senhor acha que a gente consegue passar pelo México, senhor Rui? Então, o Brasil, a gente tem notado que o Brasil está havendo um progresso. O time do Brasil está jogando para ganhar jogo agora, para ganhar jogo. O Neymar, você vê que o Neymar se corrigiu. Ele pegava a bola no primeiro jogo, ele queria resolver passar tudo sozinho. No meio, tudo sozinho. No meio dos caras, o craque, o craque não precisa demonstrar que ele sabe jogar. Ele se coloca, ele ajuda o companheiro, ele faz uma tabela, que nem o Messi. Você viu o Messi? O Messi, quando está muito fechado, ele se mete no meio dos caras para ver se ele passa e vai. É verdade. E o Neymar agora parece que teve uma melhora. Ele está sendo mais simpático no jogo, está participando, não está querendo resolver sozinho. Mano. Então o time está bem entrosado. Você vê, nós perdemos um lateral direito, machucou o joelho. Uhum. Né? Entrou esse menino do Corinthians aí, esse menino está jogando muito bem. Está jogando muito bem, seguro, sabe tocar a bola. É um cara que parece que ele joga na Europa. E eu vi uma entrevista dele, eu sei o que ele falou lá. Falou que ele não precisava estar na Europa. Só dele estar treinando com os jogadores da seleção, o nível é muito alto, ele falou. Eu estou treinando como se estivesse jogando na Europa. Ele falou. O senhor estava falando ontem sobre os jogadores brasileiros não terem vínculo com o país, né? É. O senhor acha que acontece isso com o Neymar ou não? Não, aí é o seguinte, o pessoal, antigamente eu te contei a história do Mazola. O Mazola, no terceiro jogo da seleção de 58, o Mazola foi vendido para o Milan. O Mazola era um centroavante do Palmeiras, um loiro, ele mora na Itália hoje, é comentarista de televisão. No terceiro jogo da seleção lá na Suécia, o Dr. Paulo Machado reuniu os jogadores e falou assim: nós não vamos colocar mais o Mazola. Por que, doutor Paulo? Agora ele é milionário. Ele fez um contrato fabuloso com o Milan. Então, nós não vamos colocar, porque senão ele não vai pôr a perna mais para dividir. Aí, na reunião, não tinha reserva do Mazola. Não tinha reserva. Então, que o Vavá era a meia esquerda do Vasco. O Vavá chegou e falou assim: olha, Se o Garrincha e o Zagallo cruzar as bolas ali na pequena área, eu faço, eu jogo de centroavante. Você joga? Jogo. Puseram o Vavá, primeiro jogo já fez gol. Né? Aí um jornalista do Rio de Janeiro escreveu uma matéria: Vavá, o peito de aço. Se tornou o peito de aço, centroavante da seleção. Fez dois gols na final, né? É, fez gol. O Fernando está perguntando aqui da eterna discussão, né? Quem foi melhor, Pelé ou Maradona? O senhor tem essa opinião formada? Aliás, eu vou até acrescentar. O senhor acha que tem que ter essa comparação? É, aí é o seguinte, ó. Os argentinos acham que o Maradona foi melhor. Nós brasileiros, eu sou uma pessoa assim, eu sou um esportista. Eu analiso a categoria dos jogadores. Mas o Pelé não pode entrar em concurso. O Pelé ele tem que ficar fora. É, porque o Maradona foi um grande jogador, o Messi foi um grande jogador. Aí nós temos aqui no Brasil o Zico. É verdade. Nós temos o Eusébio de Portugal. Uhum. Teve um monte de jogador, Beckenbauer, teve um centroavante Miller da Alemanha. Teve um monte de gente. Maradona era um espetáculo para jogar, mas não se compara. O Pelé foi um esportista, um jogador completo. O Pelé era completo. Ele sabia cabecear, ele sabia dominar uma bola, ele chutava, ele era destro, chutava com a canhota também, usava canhota. Não tinha lado, né? Não tinha lado. Muita gente fala que o Maradona teve uma fase. É. Teve uma fase muito boa, que o Pelé não. O Pelé foi Pelé. Você vê quantos títulos o Pelé tem, quanto o Maradona tem, os outros aí. Ninguém chegou a ser campeão do jeito que o Pelé foi. Campeão mundial de futebol, campeão paulista.
capitão, disputamos uma vez um campeonato mundial com o Milan da Itália, debaixo de chuva no Maracanã, que saiu aquela briga do Almir. O Almir deu um pontapé num cara, saiu uma briga danada. O Santos ganhou debaixo de chuva no Maracanã. O Santos não jogava na Vila e nem no Pacaembu, jogava no Maracanã. O Santos, o gozado de tudo, eu sou São Paulino, mas eu sempre fui assim. Eu vejo um jogador num outro time, eu dou valor para aquele jogador. Eu não tenho bronca esse negócio. Sem clubismo. Cara aí, sem clubismo. Eu sou o jogador, eu sou o atleta, né? Então a gente vê um jogador jogando, que nem voltando no negócio do Maradona. O Maradona só sabia mexer com a perna esquerda, né? É, ele fazia gol de cabeça, não, ele fez gol de mão, não fez? Ele pulou com o cara e fez assim com a mão, né? Inclusive, se tem o VAR, né? A mão de Deus não seria possível, né? Ele foi um grande jogador, um talento que não se discute. Mas o Pelé não pode entrar em concurso. O Pelé, quem viu, o pessoal que conhece mesmo o futebol, vê que não tem. Que nem o Cristiano Ronaldo lá da coisa, eles falam que é o maior jogador do mundo. Na minha opinião, o maior jogador que tem aí é o Messi. O Messi. Se eu fosse treinador de um time, e se for para escolher um ou outro, eu escolho o Messi. Aí ele fala, o maior Ronaldo faz gol. Ele faz gol. Faz gol. Mas jogar futebol inteligente que nem o Messi é diferente. É diferenciado. Diferenciado, né? É verdade. Diferenciado. Né? Ó, a gente, a partir deste sábado, dia 30, já começam as oitavas de final da Copa do Mundo da Rússia. O Vitão chora todos os dias quando chega para trabalhar, porque tá acabando a Copa, vai acabar um monte de jogo. E eu queria o palpite de vocês, você de casa também, você que acompanha a nossa resenha, participa aí e dá o seu palpite. França e Argentina, o primeiro jogo de amanhã. Jogaço às 11 horas da manhã. E depois, às 3 da tarde, tem Uruguai e Portugal. Só carne de pescoço. Que joguinhos mais fracos, né, seu Rui? Quem então, que passa aí, seu Rui? Então, a França e a Argentina, meu palpite, eu acho que vai terminar empatado. Vai para penalidade. Eu também acho. Vai para pênalti. Eu acho que não é um jogo para se definir. Esses jogos agora aí, vai ser jogo de empate. Muito jogo de empate. Eu também estou pensando isso. Se ganhar, ganha de 1-0, 2-1. Não vai ter goleada, porque agora as forças são tudo semelhantes. Elas não são iguais, são semelhantes as forças. A Bélgica, Inglaterra, Portugal, você sabe que Portugal depende... Eu ia falar Uruguai e Portugal. Uruguai tem a questão de ter a melhor defesa, de não ter levado nenhum gol. E pega o time do artilheiro Cristiano Ronaldo. Vai ser um embate interessante. Né? Porque o Cristiano Ronaldo... Uma coisa que o Neymar não sabia fazer. Eu, quando jogava futebol, eu era bem marcado. Eu jogava na defesa, jogava no ataque, qualquer posição. Só não joguei no gol. Eu conheço todas as posições. Se eu tiver que treinar um time, eu vou ensinar o jogador a jogar naquela posição. O senhor tinha que ter ensinado o Marcão. O Marcão foi zagueiro do América. Né? A gente precisava ter ensinado ele, para ele não estar aqui hoje. Então, o que que acontece? Nós estávamos falando, até fugiu o pensamento. Né? A gente vê o jogador, que nem hoje, vamos falar dos clubes, da seleção. O Brasil hoje, não interessa ganhar de 5, 6, 7 num time, não interessa. O que nós interessamos, eu estou notando lá, que o Brasil faz 2 gols, tem que fazer no mínimo 2 gols para você ter certeza da vitória. Ter certeza. Você faz 1-0, você está arriscando. Então, dê a oportunidade, faz 2 gols, se puder fazer 3, melhor ainda. O Brasil está jogando pelo resultado. Resultado. O Brasil não quer exibição, não quer pôr bola na nuca. Ah, mas então, eu acho que futebol inteiro moderno é assim, né? Resultado. O futebol hoje, você vê o português lá, o Ronaldo. O Ronaldo, ele quando está sendo marcado aqui, ele sai da posição e vai para o outro lado. Ele roda. Uma hora você vê ele na direita, você vê na esquerda. É isso que o Neymar tem que fazer. O Neymar tem que ser um cara que não pode, quando um cara começa a marcar ele bem, ele não sai, ele tem que sair daquele cara, porque o cara já conhece a saída dele. Verdade. Ele vai atrás de outro lugar, outro buraco. Ele tem que estar sempre girando. É assim, eu tenho certeza que o Tite fala isso aí. Ó, o Fernando está participando aqui, está dizendo que o Uruguai vai ganhar de 2-1 e está falando que em 93 ele foi ver o Santos e Botafogo de Ribeirão Preto, foi junto com o seu Rui aí, legal.
Programa bacana. Uhum. E tá dizendo que a Argentina ganha nos pênaltis. É, eu também acho, Fernando. Mas aí, ó, eu tô achando, cara, que a gente tem de tudo pra ter umas quartas de final aí sul-americana, entre Uruguai e Argentina. Posso estar completamente errado, mas eu vou torcer pra isso, porque é um clássico realmente nível mundial, cara, não tem nem o que falar. Os jogos de domingo, ó, Espanha e Rússia, 11 horas da manhã, Croácia e Dinamarca, às 3 da tarde. O senhor acha que passa aí desse embate? A Rússia, por estar sediando, começou bem, né? É, mas a Espanha tem ali mais tradição, vamos dizer. Eu já acho que a Rússia foi longe demais, viu? É. Eu fez acho hora que extra. Eles não têm um time. Ganhou aquela primeira partida, fez vários gols, tudo. Tanto é que quando pegou o Uruguai, deu. Você percebe que não tem um time assim, pinta de campeão, uhum, né? Eu acho que nessa fase agora aí vai ser difícil para a Rússia. Então passaria, né? A Espanha. Tem dois jogadores brasileiros lá, não tem, na Rússia? Tem. Naturalizado, é, né? É isso. É, na Espanha tem o Diego também, né? É, o Diego, o centroavante. O Diego Costa e o filho do Mazinho. Na verdade, o filho do Mazinho nasceu na Espanha, né? É. Ele é filho de brasileiro, mas esse ele é Diego espanhol. Costa aí parece que foi convocado uma vez, jogou umas partidas pro Brasil, depois parece que não se interessaram por ele mais, né? E aí ele acabou fechando lá. E eu já acho que na nossa seleção, podia entrar o Firmino de centroavante, porque tá tendo, nós precisamos de um cara forte. Tá tendo um movimento aí muito precisamos grande de um pra sacar cara o Gabriel forte. Jesus, né? O Brasil não tem uma pessoa, nós chamamos antigamente de tanque. É o cara forte que encosta. Você vê os times. Todos os times têm centroavante forte. Verdade. Ele segura a defesa lá. Às vezes uma bola cruzada, você encosta num cara, o corpo que ele tem, o cara não sobe. Não sobe, aí ele. Se não sobe, sobra pra alguém. Sobra pra alguém, verdade. Pra alguém fazer o gol. E esse jogo de Croácia e Dinamarca? Quem Dinamarca que... tem um bom time, hein? Tem um bom time. Acho que passa a Dinamarca. Eu acho que a Dinamarca, acho que passa. Então, Brasil e México, Brasil, Bélgica, né? E Japão, jogos de segunda-feira. A Bélgica tem que ganhar do Japão, né? A Bélgica joga muito bem. Acho que é o adversário mais fraco. Joga muito bem, né? Mas sabe como é que é? Agora, a Copa do Mundo, o nego fala assim, é Deus zebra. Não é que Deus zebra. Os melhores jogadores do mundo estão jogando aí. É verdade. Não é qualquer um, não. Não é qualquer time, né? Houve uma classificação, né? Os melhores jogadores do mundo na atualidade estão jogando na Copa do Mundo. Né? É verdade. Então, quando ganha um time sem nome lá, ganha da França, o nego fala, você viu que zebra? Alemanha. A Alemanha já demonstrou que ela não estava bem no primeiro jogo. Ela perdeu o primeiro, foi para o segundo, ganhou na prorrogação. Já mostra desconfiança. Já mostrou que não estava com um time bom. Não era aquilo tudo, né? Chegou no segundo, no terceiro. Você falou da Copa ter os melhores do mundo sempre. É. Por isso que eu defendo que tinha que ser a cada 2 anos. É. A cada 4 está muito longe. A gente não consegue. É, você vê, você assiste um jogo... É que tem Eurocopa, né? Eurocopa é verdade. Você assiste um jogo na Copa do Mundo, agora nós vamos ver como voltar a assistir o Campeonato Brasileiro, você vai falar, poxa vida, olha. Que dó. Dá saudade. O cara erra esse chute, erra esse passe. Lá, você vê como é que é bonito. E outra coisa... Nós tivemos um progresso muito grande, negócio de gramado. É verdade. O gramado, o estádio, o material esportivo. Antigamente, você pega uma fotografia antiga dos jogadores de seleção, a chuteira era uma chuteirinha de couro. É verdade. Uma chuteirinha de couro, um cadarço, uma coisa. Hoje, a chuteira... Toda tecnologia, você vê fibra de carbono. Meu pai sempre fala, você imagina os caras do passado com essas coisas de hoje. O Pelé fala eles assim... Eles não iam ter dinheiro para pagar isso. O Pelé fala assim, pô, se eu colocasse uma chuteira dessa que tem hoje, chuteira tudo de borracha, o nosso tempo aí na Várzea, a nossa chuteira era feita em sapateiro, o prego entrava no pé. Machucava. Né? Machucava. Acabava o jogo, estava tudo rasgado, a meia... Então era uma dificuldade. Hoje nós temos material, temos um gramado, tem estádio. Não sei que tem um lugar que tem um estádio fechado que mantém uma temperatura. Estádio fechado. São Paulo tem um projeto de fechar o campo. Fechar também. Dia de chuva. O nego não joga mais debaixo de chuva, né? É o futebol. É evolução ou Nutella? É evolução. Né? Essa televisão aqui, ó. Quando que nós ia pensar que um dia ia ter um
O Adilson Cordeiro está participando aqui também, está falando sábado, passa França e Uruguai, é o palpite dele. É isso aí, gente. Olha, nosso papo aqui está muito bacana, muito bom. Não deu nem tempo da gente conseguir entrar no América. Nós estamos com 35 minutos de bate-papo já. Só para finalizar, vou pedir para o seu Rui dar os palpites dos dois últimos jogos das oitavas, Suécia e Suíça e Colômbia e Inglaterra. Eu acho que a Suécia ganha da Suíça. A Suécia passa. Suécia passa. É. Colômbia e Inglaterra. Vai dar um duelo interessante. Vai ser um jogo difícil para a Inglaterra, viu? Pênalti mais uma vez. Não, é. O perigo na Colômbia é aquele chuveiro na área, aquele crioulo do Palmeiras. Tem 1,90m, você viu que ele decide o jogo. Decidiu, né? Na cabeça. É. Né? A Inglaterra joga muito bem. Tem um time muito bem. É esse aí, ó. O Marcão pôs ele até dançando ali, professor. Mas você vê, o centroavante do Palmeiras está na reserva da Colômbia, não está? É verdade, o Borja. Tá, o Borja entrou. Como é que no é final. Falcão? Como é que é o centroavante? Falcão Garcia. Né? Falcão Garcia. Então, a Colômbia está. O senhor arrisca uma final da Copa? Eu acho que a Inglaterra e Colômbia vai terminar empatado também. Vai para os pênaltis, viu? Vai para os pênaltis. O senhor arrisca uma final? A final eu acho que, se tudo correr bem, do jeito que o Brasil vem jogando, o Brasil é um dos finalistas. É um dos finalistas. Contra? Se não acontecer nada de... De percalço, nem o estrelismo. Esse jogador nosso, às vezes pode ser até contra a Bélgica, hein? Contra a Bélgica dá nas quartas já. Já pegam nas quartas. Elas podem sentar nas quartas. Então, vamos ver aí, tem... Aí poderia ser Espanha, pode Inglaterra, ser Espanha, Rússia, Croácia, Dinamarca. Espanha, a Espanha pode ser a Espanha, pode ser a França, né? A França não. A França também vai passar nessa fase, né? Teria que ser Inglaterra. Agora, esse menino que machucou a coluna, o Marcelo. Eu acho que não vai ter mais condições de jogar, não, viu? Isso que é o colchão, estão dando um jeito lá para trocar o colchão. Pelo amor de Deus, você está num puta de um 5 estrelas. Mas isso eu acho vem que falar tem, que não é, o colchão... não é emocional, eu acho que isso pode ser até emocional, apesar de ele ser um cara experiente, tarimbado, multicampeão, joga num time grande, mas isso pode ser estresse emocional. Ele teve um abalo na coluna, teve um abalo, você vê que ele ficou, que ele andava com dificuldade. Uhum. Parece que hoje ele já esteve no campo lá, e a turma acha que ele vai entrar jogando segunda-feira. Eles acham, né? Mas você sabe que a coluna é... É complicado. É complicado o negócio. Mas nós estamos aqui torcendo. Eu gostaria de ver jogar, porque é um excelente jogador. É um craque. É verdade. Né? Tá certo. E o Brasil está precisando de gente boa, educada. Ele é uma pessoa educada. Você pode preparado, ver que o cara não dá pontapé. Joga um futebol. O Brasil está jogando um futebol... Aquilo que eu falei, nós estamos jogando para ganhar. Uhum. Não é exibição. Sem espetáculo. Não, né? Tem esse negócio de querer dar de calcanhar, fazer uma jogada de efeito, nada. Ali ninguém precisa mostrar que é craque. Ali ninguém precisa. Nós sabemos. Uhum. Nós sabemos quem é quem, né? É verdade. Bom, o papo com o senhor Rui está bom, mas a gente tem que encerrar aqui a nossa resenha. O senhor Rui, o senhor vai voltar aqui mais pra gente bater papo. Não, eu quero que ele volta um dia pra falar do América. E um dia pra falar do Rio Preto, seu parado. Ou até mais, porque tem muita história aqui. O senhor Rui, historiador. Maior prazer. Grande pessoa aqui de Rio Preto. Eu sou nascido aqui em Rio Preto, eu nunca saí daqui. Acompanhei todinha essa evolução, esse crescimento de Rio Preto. Nós nadava ali onde é a represa, era o rio ali, não tinha represa. Chamava quente e frio ali. Era um poção, água quente, saía da caldeira da Swift. Molecada nadava no rio. Tinha duas temperaturas o rio. A água quente chamava. Vai nadar no quente e frio? Que tempo bom. Então Rio Preto era assim, Rio Preto era o tempo da charrete, o tempo da carroça. Hoje eles estão querendo colocar as bicicletas na rua. Não pode. A cidade hoje está muito violenta, o trânsito. Todo mundo correndo com carro, a bicicleta está perigosíssima. Carro, carro, um dia, se vocês quiserem falar sobre o Rio Preto, das coisas, o negócio do trânsito, eu ando de motocicleta há 52 anos. É. Nunca aconteceu nada por causa da disciplina no trânsito. É verdade. Eu tenho disciplina. Eu me coloco sempre com a minha moto no lugar. Né? Carro, dirijo carro também, nunca bati meu carro, nunca dei dinheiro para o funileiro, nada. Né? Apesar que eles precisam trabalhar. Mas a gente tem uma disciplina.
O problema do nosso é a disciplina no trânsito. Tá certo. O dia que tiver disciplina, você vai ver, não vai acontecer mais nada. Acabam seus problemas. Respeito, tem que respeitar o próximo. Legal. Viu? Beleza, gente. Muito obrigado, seu Rui. Qualquer assunto que vocês quiserem falar sobre Rio Preto. Seu Rui é o cara. Viu? É não, vocês podem chamar enquanto a minha memória... Nós vamos marcar o do América e o do Rio Preto. Enquanto a minha memória estiver boa... Mas aí a gente vai separar as fotos já. Viu? Isso, vamos deixar tudo América, esquematizado. Do Rio Preto, mostrando as promessa, fotos. Viu, pessoal da resenha? A gente volta segunda-feira com mais uma resenha da Copa aqui, se Deus quiser, com a classificação do Brasil para as quartas de final. Vai classificar, sim. Beleza? Se Deus quiser. 5:30 da tarde a gente se encontra. Um abraço.